Como desvincular a conta do Facebook do Instagram? Olá pessoal, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal. Fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te mostrar esse passo a passo prático e simples para você estar desvinculando a conta do Facebook do Instagram. O primeiro passo, quando você abrir o Instagram na tela principal, você vai clicar embaixo do lado direito no perfil, na sua foto do perfil. Com a tela do perfil aberta, você vai clicar em cima do lado direito nesses tracinhos. Nós vamos clicar na opção configurações. Nessa próxima tela, nós vamos rolar e procurar a opção conta. Encontrei a opção conta. Nessa próxima tela, nós vamos procurar a opção compartilhar em outros aplicativos. Nessa próxima tela, já apareceu aqui a conta do Facebook que eu tenho vinculada ao Instagram. Nessa próxima tela, já apareceu aqui o meu perfil do Instagram e apareceu o perfil do Facebook. Só que aqui não vai ter a opção. Eu vou fazer o seguinte, eu vou voltar aqui nessa setinha em cima do lado esquerdo. Aí sim vai aparecer essa próxima tela com essa opção embaixo aqui, configurações de contas. Eu vou clicar nessa opção aqui, configurações de contas. Nessa próxima tela aparece a mensagem adicione ou remova contas nesta central de contas. Eu vou clicar em remover. Nessa próxima tela aparece a pergunta, tem certeza que deseja remover central de contas? Aí eu vou clicar nessa opção aqui, remover conta. Na próxima tela aparece a mensagem, Eric Giovanni perderá o acesso a estas e todas as outras experiências conectadas. Eu clico aqui nessa opção continuar. Nessa próxima tela aparece a mensagem, sua conta do Facebook será removida da sua central de contas. Eu clico nesse botão embaixo, remover. Já aparece a mensagem, você removeu, se mudar de ideia, você pode adicionar esta conta novamente quando quiser. Eu clico em OK. E prontinho pessoal, a conta do Facebook já foi desvinculada do Instagram. Essa é a dica de hoje, espero ter ajudado. Para você que gostou, deixa seu like para ajudar no crescimento do canal. Compartilhe esse vídeo com mais um amigo. E valeu pessoal, e até o próximo vídeo.